Tu já ouviu dizer que no sertão, sinuca é mais que jogo? Pois é. Por aqui sinuca é duelo, é rinha de cabra teimoso, é desafio onde a coragem se mede no giro da bola e a honra vale mais que o dinheiro apostado. Agora, imagina um cabra cheio de malícia, metido a esperto, querendo trapacear, justo com o lampião na outra ponta da mesa. Sim, é isso mesmo que tu escutou. O rei do cangaço, o homem do rifle de mira torta mas acerto certo, o mesmo lampião que já botou o juiz para correr de jegue, que já derrubou o coronel de cavalo com só um olhar atravessado. Ele, em carne, couro e sangue quente, jogando sinuca com um cabra safado de nome Chico da Vila. Chico era conhecido na região por ser mais liso que água em cuia de barro. Jogava sinuca com a lábia. Era daquele tipo que dava risada fácil, usava a camisa aberta no peito e enchia a boca para dizer que ganhava até jogando com o cotovelo. Só que naquele dia, o riso dele escorreu. E o taco também. Só que para dentro. Dizem que a partida começou tranquila. Respeitosa até. Mas bastou o lampião virar de lado para coçar o olho que Chico, rápido como mão de criança traquina, trocou uma bola por outra, empurrou com o dedo, ajeitou sem vergonha e achou que ninguém viu. Só que Lampião não precisava ver. Ele sentia a mentira no ar. A trapaça fede, e o cangaceiro aprende desde cedo a cheirar veneno antes de provar. O salão inteiro congelou. Quem estava bebendo parou o gole no meio. Quem ria, fechou a boca com a mão, porque o olhar de Lampião mudou. E quando o olho dele escurecia daquele jeito, até o candeeiro piscava com medo. O que veio depois? Vergonha, vexame, madeira e castigo. Porque no sertão, quem tenta passar a perna, acaba engolindo a perna e o sapato. E nesse caso, engoliu o taco. Essa história não é só engraçada. Ela é uma lição servida com farinha e deboche. Uma dessas que o povo escuta calado, depois larga um bem feito e cospe pro lado, como quem bota fora o gosto ruim da trapaça. E hoje tu vai ouvir tudo, nos mínimos detalhes. O jeito que Chico mexeu as mãos, como o Lampião se levantou, o silêncio que caiu no salão, e o momento exato em que o povo se dividiu entre rir e se benzer. Porque até a sinuca no sertão tem lei de honra. E nesse dia, a justiça veio de taco atravessado. Então fica até o fim, porque essa história é daquelas que o povo conta no sussurro, mas ri alto por dentro. E se tu gosta de causo bom, de riso com verdade, de história que cheira a couro e termina em lição, se inscreve agora no canal Sangue no Sertão e comenta de que canto do Brasil tu tá ouvindo isso. Aqui é rastro quente, lenda viva e vergonha que não tem volta. Sangue no Sertão. Aqui, até o taco fala. E quando fala, é para engasgar com força. A noite chegou como chega no sertão, sem pressa, mas carregada de calor. O povo já se juntava, no salão do Zé Bilola, o único canto da vila onde tinha sinuca, pinga e sombra para a língua fofoqueira descansar. O chão era batido, o teto era de telha torta e o pano da mesa já tinha visto mais sangue do que pano de missa. Naquele dia, Lampião apareceu sem aviso. Entrou calado, seguido por 2 cabras e o silêncio do mundo. O som dos passos dele parecia martelo em caixão. O povo abriu espaço sem ninguém pedir. Ele se encostou num canto, tirou o chapéu de couro, passou o lenço no pescoço e pediu um gole. A sanfona parou de tocar sozinha. Até a mosca no candeeiro pareceu bater menos asa. E foi aí que surgiu Chico da Vila. Camisa aberta, corrente, de latão no pescoço. Aquele sorrisinho de quem já tá devendo desculpa antes mesmo de falar. Chico era o tipo de cabra que ganhava a partida só com a lábia. Sabia contar vantagem melhor do que jogar. Mas naquele dia, ele quis mais. Quis se mostrar. Dizem que Lampião joga... Mas nunca vi. Falou alto, fazendo questão de deixar o mas arrastar como rabo de gia. Lampião levantou os olhos devagar, como quem mede a alma do sujeito só pelo fiapo da voz. Não disse nada. Apenas se aproximou da mesa, pegou um taco encostado na parede e passou a mão sobre o pano, sentindo os buracos como quem lê destino em pele velha. Vamos ver então.
disse baixo, mas firme. Se sinuca é coragem ou conversa fiada. O salão se acendeu. O povo se ajeitou nas beiradas. A pinga começou a descer mais devagar nas gargantas. Era o duelo que ninguém sabia que queria. Mas agora ninguém tinha coragem de piscar. Chico ajeitou o taco, fingindo calma. Puxou o giz, soprou na ponta como quem beija a sorte. Mas por dentro, o bucho dele tremia. Porque ali não era só jogo. Era honra em jogo. E Lampião não era homem de rir à toa. A primeira tacada foi dele. A bola bateu, caiu e girou como se já tivesse combinado com o pano. Lampião nem comemorou, só ajeitou o chapéu e voltou para a beirada da mesa, com aquele olho que parece que enxerga por dentro. Chico respondeu. 1, 2, 3 bolas. Cada uma mais apertada que a outra. O povo começou a cochichar. Ele estava jogando fino. Ou parecia. Mas foi na quarta bola que o diabo entrou no salão. Chico olhou para o lado, viu o Lampião distraído pegando o lenço e empurrou a bola com o dedo. Rápido, disfarçado, suave como ladra de feira. Quem viu, viu. Quem não viu, sentiu. Mas Lampião sentiu. E ali, naquele instante, o pano da mesa gelou, o ar do salão travou e Chico jogou a própria sorte na caçapa errada. O silêncio que bateu no salão foi daqueles que dá medo. Silêncio de cemitério sem lua, de sertão em véspera de chuva. Chico, ainda com o taco na mão, tentou sorrir. Um sorriso seco, apertado, com gosto de erro e suor. Mas o povo não sorriu de volta. Ninguém piscava. Ninguém respirava direito. Porque o olho de Lampião tinha mudado. Lampião não falou nada. Apenas se levantou com calma, largou o taco em pé, encostado na beirada da mesa, e tirou o lenço do pescoço. Passou na testa, como quem limpa a última gota de paciência. Olhou para Chico, não com raiva, mas com uma mistura de pena, desprezo e aquela certeza que só cangaceiro de estrada tem, de que agora o destino já está traçado. Tu mexeu com o que não entende, cabra, murmurou baixo, mas como se falasse para o sertão inteiro ouvir. Chico tentou rebater. A língua tropeçou. A voz não saiu. O suor escorria pelas costas como água de açude furado. Eu não... Foi a bola que... Lampião ergueu a mão, cortando a mentira no meio. Só com o gesto. A autoridade do homem era tanta que até o vento calou. O povo já começava a dar passinho para trás. Um ou outro pegava a cachaça e se afastava. Como quem quer ver, mas não quer estar perto demais quando o bicho pegar. Sinuca é como faca, serve para cortar, mas também para ensinar. Tu quis usar ela para enganar. Agora vai aprender com ela. O salão inteiro estalou em silêncio de novo. Mas dessa vez, era silêncio de riso preso. Porque o povo já sentia. Lampião não ia matar. Não ali, não com sangue. Ia castigar. E quando o castigo vem do riso, ele dói mais do que tiro. Corisco, que estava no canto só afiando o dente com a unha, já sorria. Maria Bonita cruzou os braços e soltou um "vai ser hoje", baixinho, com gosto de deboche. Lampião se aproximou da mesa. Pegou o taco de sinuca com uma mão só. Girou no ar como bastão de guerra. Deu 3 passadas lentas até parar na frente. De Chico. "Abre a boca, artista." Chico arregalou os olhos. "Que é isso, capitão?" Lampião repetiu. "Abre a boca." "Capitão, pelo amor de Deus. Tu não pediu para jogar? Agora vai engolir a arte." "Engole teu talento, cabra." O povo já se sacudia por dentro para não rir. Tinha velho passando mal de nervoso e menino segurando o grito na garganta. Chico tremia igual vara verde em vendaval. Lampião segurava o taco com uma mão, firme, apontado para frente como lança. "Vai ou vai?" E Chico, entre o medo da morte e a vergonha da desgraça, abriu a boca. E ali, o jogo virou lenda. Chico da Vila, cabra sabido, falador, mulherengo e metido a jogador, agora estava ali, de boca aberta, diante de um Lampião impassível, segurando um taco como se fosse a lança de São Jorge.
o salão inteiro parado. Era como se o tempo tivesse segurado o próprio fôlego para assistir o desfecho daquela desonra. Lampião não tinha pressa. Rodava o taco devagar com os dedos, analisando cada palmo de madeira como se fosse um bisturi de precisão. Os olhos dele nunca saíam dos de Chico, e quanto mais girava o taco, mais o suor do trapaceiro caía em gotas grossas, pingando no chão batido como tambor de condenação. Fica calmo, cabra. Isso aqui não mata, ensina. Chico começou a recuar, mas tropeçou nos próprios pés. Caiu sentado com a boca ainda aberta, tentando juntar as palavras, mas só soltando o suspiro de quem já não sabe mais se chora ou pede perdão. Capitão, foi sem querer. Foi sem vergonha, corrigiu Lampião, com a firmeza de quem já viu muito homem morrer por menos. E trapaça no sertão é como praga. Se a gente não cortar logo, espalha. Corisco, riu alto. Maria Bonita virou de costas para não gargalhar. E o povo já estava se contorcendo de tanto segurar o riso. Teve um que se mordeu de leve na língua para não estourar na risada. Lampião se abaixou. Ficou cara a cara com Chico. Tu gosta tanto desse taco, né? Usa ele como extensão da língua, pois agora vai engolir tua esperteza. Segurou o taco pela base. Não com força, mas com aquela segurança de quem já segurou rifle, peixeira, cabeça de traidor. E com um movimento seco, colocou a ponta dentro da boca de Chico, empurrando de leve, só o suficiente para ele entender que o teatro agora era real. Chico arregalou os olhos, tentou gritar, mas só saiu um gemido abafado. Bateu as mãos no chão, se contorceu. Lampião não empurrou muito, só o bastante para deixar a humilhação, entrar pela goela e ir direto para o orgulho. Tá bom, já começou a aprender. Quando lembrar dessa madeira, vai pensar 2 vezes antes de meter o dedo onde não deve. Puxou o taco de volta, limpou a ponta na calça de couro como quem tira veneno de cobra morta. Se levantou, virou para o povo e disse: Alguém mais quer jogar? O salão explodiu. Não em aplausos, mas em gargalhadas soltas, livres, altas como trovão de fim de seca. O povo ria de se dobrar. Tinha homem batendo no balcão, mulher se abanando de calor e menino de calça rasgada gritando: Engoliu! O bicho engoliu! Chico, coitado, ainda de joelhos, só tentava levantar a dignidade do chão, mas parecia que tinha engolido até a alma. Lampião se afastou, passou por Maria Bonita e disse com um sorrisinho no canto da boca: Jogo bom é com regra, porque no sertão, quem joga torto, come madeira. 2 dias depois, Chico ainda andava com a cabeça baixa e o pescoço torto, como se o taco tivesse deixado alguma lembrança entalada no osso. Saiu do salão do Zé Bilola sem olhar para ninguém. Nem para a lua ele tinha coragem de encarar. E o povo, que antes o respeitava pelo papo ligeiro e o jogo de pulso, agora só chamava de Chico Engole Taco. O apelido pegou mais rápido que fofoca em beira de poço. No dia seguinte, o menino do leite já cantava a desgraça na estrada. Oi, gente fina! Viu o Chico que engoliu madeira fina? No mercado, as mulheres riam escondido por trás dos panos. Os homens já chamavam qualquer trapaceiro de jogador de boca frouxa. A fama correu feito fogo em palha seca. E no sertão, quando a vergonha ganha nome, nem a reza do padre dá jeito. Chico tentou sumir por uns tempos. Foi se esconder na casa de uma prima lá para as bandas do arroz queimado. Mas até lá já sabiam. Um cabra de feira passou e disse: É aqui que mora o homem que joga com a boca? E riu alto, cuspindo farinha de risada no chão. O pior de tudo era que a história só aumentava. Cada vez que alguém contava, o taco virava maior, Lampião virava mais cruel, e Chico, mais desmantelado. Teve gente que jurava que ele tinha engolido o taco inteiro e arrotado giz. Outro dizia que Lampião tinha feito ele dançar com o taco ainda na boca, igual Bumba meu boi de vergonha. E Chico já nem respondia. Virou sombra. Evitava a mesa de sinuca como quem foge de missa de 7º dia. E quando alguém jogava perto, ele passava longe, como se fosse ver o taco saindo do pano de novo direto para a garganta dele.
Enquanto isso, Lampião seguia no rastro como se nada tivesse acontecido. Mas entre os cabras, aquela noite era contada como se fosse missa, com respeito e riso. Corisco imitava o jeito que Chico arregalou os olhos. Volta Seca desenhava o momento no couro do chapéu. E Maria Bonita? Essa dizia que foi a primeira vez que viu um homem engolir o orgulho e não morrer engasgado. O povo de Pajeú, de Canabrava, de Vargem do Mel, todo mundo agora queria ver de perto a lenda do cabra que comeu o próprio taco. A história atravessou as serras, atravessou as feiras e já estava quase virando cordel nas mãos de um poeta torto lá de Cacimba Seca. E Chico, de cada vez que ouvia, morria de novo. Porque no sertão, a morte é rápida. Mas a vergonha, meu amigo, é lenta e barulhenta. A fama de Chico da Vila já tinha rodado mais estrada que tropa de burro velho. Onde passava, alguém já tinha escutado o causo do taco. Era vendedor de rapadura, era violeiro em porta de feira. Era criança imitando o gesto com um pedaço de pau na boca só para arrancar risada dos outros. Mas nem todo mundo achou graça. Numa venda esquecida nos fundos de Serra do Lobo, 3 cabras ouviam a história sendo contada por um bêbado de língua solta. Um deles se chamava Djalma Macambira. Era parente de Chico, primo de lado torto, daqueles que não gostam de ver o sobrenome da família virar motivo de chacota. Lampião fez ele engolir o taco, perguntou Djalma, o rosto sério, o copo firme na mão. Com força, respondeu o bêbado, gargalhando. Dizem que agora ele só come sopa. Os outros 2 riram, mas Djalma não. Esvaziou o copo, bateu no balcão e cuspiu para o lado. Não disse mais nada naquela hora, mas já pensava alto. Na cabeça dele, não era só o primo que tinha sido desmoralizado. Era a família inteira. E no sertão, honra é como cacto. Ninguém encosta sem se arranhar. Do outro lado do mundo sertanejo, Chico só queria desaparecer. Mas desgraça pouca. É bobagem. A notícia de que o tal de Djalma queria acertar as contas com o Lampião chegou pelas bocas erradas, no tempo errado. E o pior, chegou no ouvido de quem não perdoava a ameaça. Corisco ouviu o burburinho numa feira em Salgadinho. Mandou o recado. Volta Seca confirmou. E Lampião, quando soube, apenas fechou o punhal com mais força no cinto e disse: o sertão é grande, mas a memória é maior. Se vier atrás, vai voltar carregado. Ou vai ficar por aqui mesmo. Enquanto isso, Chico sentia o mundo se fechar. Já não dormia direito. Qualquer som de cavalo fazia ele levantar da rede. Chegou a esconder um facão debaixo do colchão, como se aquilo fosse dar conta do peso que ele mesmo plantou. O pior era saber que tudo começou com um empurrão de dedo numa bola de sinuca. Um gesto bobo, feito no impulso, no vício da esperteza. Mas que agora podia custar sangue. Sangue de primo, sangue de estranho, sangue dele mesmo. E no meio dessa tensão, um novo boato começou a circular. Djalma Macambira estava vindo, com 2 cabras armados, procurando o homem que botou o taco na garganta do parente. A vergonha já não era só piada. Agora, o que estava em jogo era vida. Djalma Macambira não era homem de miolo quente. Era frio. Olhar estreito, fala arrastada e raiva guardada igual cachaça de pote. Forte, escondida e pronta para descer queimando. Quando ouviu pela 5ª vez a história do taco, não riu, nem chiou. Apenas jurou por dentro que ia lavar o nome da família com o barulho da arma. Pegou 2 cabras da confiança, Tião Boca Torta e Mundico do Laço. Um carregava 2 garruchas. O outro andava com um laço de couro trançado, sujo de sangue seco de outro tempo. Montaram os cavalos e partiram. Rumo: encontrar Lampião. Motivo: honra. Destino: ninguém sabia. Lampião, por outro lado, já estava sabendo do rastro. Não era de hoje que o nome dele carregava desaforo. E quando soube que Djalma vinha atrás, não se irritou. Apenas chamou Corisco e disse: vamos esfriar esse sangue antes que ferva à toa. Corisco entendeu. Lampião não era de recuar, mas também não era burro.
Sabia que, às vezes, a melhor bala é a que não se gasta. Resolver no olho era mais forte que resolver no tiro. Então, se armaram com silêncio. Esperaram. Djalma chegou numa vila pequena, de nome curto e poeira alta, perguntando por Lampião. O povo arregalava os olhos, fazia o sinal da cruz e apontava com o queixo, com medo de falar. Até que um velho tropeiro com o pé todo rachado cochichou. Tá 3 léguas pro lado da pedra torta, acampado num canto de sombra com mais 5 cabras. E pra lá foram. O sol rachando o espinhaço do mundo, os cavalos cansando de tanto. Subir e descer morro seco, e a raiva de Djalma só engrossando com o calor. No outro canto, Lampião descansava, acendendo cigarro de palha e afiando a peixeira com a calma de quem já matou muito mais do que sonhou. Quando ouviu que Djalma vinha chegando, se levantou. Mandou os outros se espalharem. Ficou só ele, em pé, à sombra de uma árvore torta, com o punhal na cinta e o olhar mais reto que estrada de trem. Quando Djalma parou de frente, desmontou, sem dizer nada. Chegou a 2 passos, olhar duro, mãos livres, mas corpo tenso. Lampião falou primeiro. Tu é o primo do que engoliu o taco? Djalma respondeu seco. Sou, e vim por causa do nome. Lampião sorriu de canto. O nome já estava sujo antes. Eu só dei um banho de verdade. O silêncio entre os dois era tão pesado que o vento desviou. Tião Boca Torta já mexia na cintura. Corisco, escondido na sombra, já via o risco. Djalma deu um passo. Eu vim para lavar isso com bala. Lampião encarou fundo. E eu vim para te ensinar que vergonha não se apaga com sangue. Se tu quiser, atira, mas vai morrer sabendo que defendeu um cabra que trapaceou o jogo. Isso é honra ou burrice? Djalma hesitou, o peito inflado, a mão coçando. E aí, o sertão segurou a respiração. Djalma ficou ali, firme, como tronco seco de juazeiro. A mão ainda perto da cintura, mas o pensamento rodando por dentro da cabeça feito redemoinho. Lampião não se mexia, só olhava, com aquela calma que fere mais do que berro. O sol batia nos dois, desenhando sombra dura no chão rachado, como se a terra estivesse escutando também. Tu acha que isso é brincadeira? Djalma falou por fim, a voz já um pouco menos afiada. O povo ri. Ri do meu primo, ri do meu nome, ri da família. Cada risada é uma punhalada. Eu não vim. Por ele, capitão. Eu vim por mim. Lampião deu 2 passos à frente. O olhar dele não piscava. Pois então escuta. Teu primo não virou motivo de riso por minha causa. Foi ele quem se vendeu por uma jogada safada. E o sertão, Djalma, o sertão não esquece. Ele engoliu. O taco sim. Mas antes disso já tinha cuspido a honra. Djalma respirou fundo. O rosto quente. Os olhos marejando raiva. Ou talvez confusão. Corisco na sombra já estava com a peixeira meio puxada. E Tião Boca Torta resmungava algo que ninguém entendia. Lampião não deu espaço para a resposta. Agora me diga, tu vai morrer por um cabra que tu mesmo sabe que errou? Vai manchar tua história tentando limpar uma que já nasceu torta? Silêncio. Um passarinho lá longe cantou e se calou. Mundico do laço olhava para o chão como quem quer sair dali sem dizer que quer. Djalma deu mais um passo, só que agora mais lento. A mão se afastou do cinto. O ombro afrouxou. E os olhos dele, antes duros, agora tinham aquele brilho de quem percebeu que carregava uma luta que não era dele. Eu só queria calar o riso, capitão. Lampião assentiu com a cabeça. Riso não se cala com bala, Djalma. Se cala com verdade. E se tu quiser mesmo lavar esse nome, começa por ser diferente dele. Djalma olhou para o lado. O mato seco, a poeira no ar, o silêncio que dizia tudo. Depois olhou para Lampião e, pela primeira vez, viu o homem. Não só cangaceiro, não só lenda. Homem. Com juízo, com peso, com sede de respeito. Então é isso? Perguntou ele sem mais força na voz. Isso. Volta vivo. Mas leva contigo a lição. Que aqui no sertão, cabra que engole o que planta, merece mais pena que bala. Djalma virou de volta para o cavalo. Subiu sem dizer mais nada.
Nem Tião, nem Mundico abriram a boca. Foram embora do mesmo jeito que vieram. Em silêncio, mas com a cabeça mais baixa. Lampião ficou ali, olhando o rastro na areia. Corisco se aproximou. E se eles voltarem? Se voltarem, voltam sabendo. Agora, o nome está nas mãos deles. Eu já fiz o que cabia a mim. E ali, no meio da seca, o sertão engoliu mais uma história. Sem tiro, sem sangue, mas com lição atravessada no peito, do jeito que só Lampião sabia fazer. Chico da Vila estava sentado na beira de um açude seco, remexendo a terra com um galho de mandacaru. A barba por fazer, os olhos fundos e a roupa com mais poeira do que cor. Desde que o caos do taco estourou, ele parecia um fantasma andando entre gente. A boca já não ria, o peito não inflava mais. E a sinuca? Aquilo agora era a palavra proibida. Foi quando apareceu Zefa do Correio, montada numa égua cansada, com a língua mais afiada que peixeira de vaquejada. Ô, Chico, soube da última? Chico nem levantou a cabeça. Se for causo meu, pode guardar. Não, é causo de sangue. Teu primo Djalma quase foi acertar conta com Lampião. Chico empalideceu. O quê? Zefa desceu da égua, batendo o pó da saia. Foi até o acampamento com 2 cabras. Diziam que iam lavar teu nome. Chegaram lá, o capitão Lampião botou os 3 para pensar. Diz que só no olho ele fez o sangue deles voltar pro calcanhar. Chico se levantou devagar, os olhos arregalados. E Djalma, ele tá vivo? Tá. Voltou com a língua presa e o juízo solto. Diz que agora só fala baixo e responde com a cabeça. E que se depender dele ninguém mais bota taco na boca, nem para contar a história. Chico suspirou. Mas o alívio durou pouco. Porque Zefa se aproximou mais, com aquele sorrisinho que fura até couro de bode. Mas tu sabe o que o povo tá dizendo agora, né? Mais ainda? Dizem que tua vergonha é tão grande que já virou rota de boato. Que tem violeiro botando tua história em cantiga. Que na feira de Cacimba do Meio tão vendendo boneco de pano com taco na boca. Chamam de Chiquinho Boca Cheia. Chico fechou os olhos. O rosto ardia. Mas não era sol, nem calor. Era o peso de ser lembrado pelo pior. E o sertão, esse lugar quente e cruel, tem memória de mãe magoada. Nunca esquece. Eu não aguento mais isso, Zefa. E vai fazer o quê? Vai embora? Talvez, ou talvez, eu ache um jeito de virar essa história. Zefa riu. Tu? Virar? Por que não? Porque homem, no sertão vergonha não morre. Ela senta no alpendre e fica te olhando até tu se acostumar. Chico não respondeu, mas naquele instante, dentro dele, uma ideia começou a ferver. Porque o cabra que é engolido pela vergonha tem 2 escolhas. Ou some, ou faz o povo engolir. A risada. Chico passou a noite toda sentado debaixo de um pé de umbu seco, olhando para o céu sem estrela, com o rosto virado para o vento quente e o pensamento doido que nem cavalo solto. A ideia já estava fermentando na cabeça dele desde a visita de Zefa. Não dava mais para viver se arrastando, ouvindo o menino gritar Chiquinho Boca Cheia cada vez que ele passava. Já que estão fazendo piada de mim, então eu mesmo que vou rir primeiro, sussurrou para si. No outro dia, vestiu a melhor roupa que ainda tinha, uma camisa remendada, mas limpa, e foi direto para o centro da vila. Parou no meio do mercado, subiu em cima de um caixote de laranja e gritou. Eu sou o Chico da Vila, o cabra que engoliu o taco, e hoje eu desafio qualquer um a ganhar de mim na sinuca. O povo parou. Vendedor de farinha, mulher com criança no colo, velho encostado no poste. Tudo virou o olho para ele. Alguém riu alto. Outro bateu palma, achando que era teatro, mas Chico estava sério. Jogo valendo. Quem ganhar, leva meu dinheiro. Quem perder, engole a risada. Montaram a mesa na hora. A velha sinuca do Zé Bilola, já cansada de tanto vexame, ia servir de palco para a tentativa mais doida de redenção do sertão. O primeiro a jogar foi Tonho Marreta, um cabra bruto, conhecido por acertar bola até de olho fechado e mão amarrada. Riu da cara de Chico antes de tacar,
Mas perdeu. Feio. Chico jogou fino. A mão firme, o olho certeiro, o taco voando como peixeira em dia de briga. O povo começou a se encostar mais. O segundo a desafiar foi Pedrão do açude. Caiu também. Depois veio Zé Mole, outro que jurava ser invencível. Caiu. 1 a 1, Chico foi derrubando. E o que antes era piada, virou silêncio. Depois cochicho. Depois aplauso tímido. Até que um menino gritou: "Oxente! O cabra engoliu o taco, mas agora tá fazendo os outros engolir poeira." O povo riu. Mas dessa vez o riso era diferente. Não era de deboche, era de surpresa. De respeito, talvez. Chico limpou o suor da testa, olhou para a multidão. O peito inflado. "Podem rir, cabras, mas agora eu tô rindo junto. E quem quiser tirar sarro primeiro, vai ter que me vencer." Lampião, que ouvia a história à distância, montado no cavalo, com um sorriso quieto, disse para Maria Bonita: "Parece que o cabra aprendeu. Engoliu o taco, mas agora tá cuspindo coragem." Passaram-se dias, depois semanas. A história da revanche de Chico correu ligeiro pelas veredas. Agora, em vez de só contarem que ele engoliu o taco, também diziam que ele fez 10 cabras engolir a língua tentando vencer ele na sinuca. Era a mesma boca do povo, mas com um novo gosto na língua. Chico não virou herói, mas também não era mais motivo de piada. Até que numa tarde seca, de céu rachado e vento quente como bafo de forno, Lampião apareceu de novo. Sem aviso, sem escolta. Só ele, o cavalo, o chapéu de couro e aquele olhar que atravessa até parede de barro. O povo se espalhou. Uns correram, outros ficaram só espiando por trás das portas e janelas. Chico estava na beira do salão, sentado, mexendo num taco novo. Quando viu Lampião chegando, levantou. Respirou fundo. Não fugiu. "Vim ver se o taco virou vergonha ou lição", disse Lampião, desmontando com a calma de quem pisa onde manda. Chico encarou firme, a voz saindo firme também, como nunca antes. "Não posso apagar o que fiz, capitão, mas posso jogar até morrer para provar que eu mudei." Lampião andou devagar até ele. Pegou o taco da mão dele, analisou, girou, equilibrou. O peso! Depois devolveu. Só erra quem joga. E só se redime quem fica. Chico engoliu seco. O povo, do lado de fora, prendia o ar. Lampião deu um passo para trás. "Bora uma partida?" Chico sorriu. "Valendo o quê?" "Valendo o que sempre valeu. Honra." A mesa foi montada. O povo voltou a encostar. Ninguém piscava. Era a segunda vez que Lampião e Chico se encaravam numa mesa de sinuca. Mas agora, sem taco atravessado, sem medo, sem trapaça. A partida foi dura, tacada por tacada. O suor escorrendo, o pano rangendo debaixo das bolas, o povo roendo unha. E no fim, por um triz, Chico perdeu. Uma bola só ficou sem cair. Mas dessa vez, ele perdeu limpo. E olhou para Lampião com o peito aberto. Lampião bateu a mão no ombro dele. Perdeu bonito, e às vezes, isso vale mais do que ganhar sujo. O povo aplaudiu, de verdade. Pela primeira vez, o nome de Chico da Vila não causou riso, causou respeito. E foi assim que a história mudou de rumo. Chico seguiu vivendo no sertão. Jogava todo sábado, agora cercado de gente que sabia da vergonha, mas também da coragem. Porque no sertão, o cabra que engole o taco pode até virar piada. Mas se tiver peito para voltar, vira história.